da melhor forma. Um dia a xereca me acordou da melhor forma. Um dia a xereca me acordou da melhor forma. Olhando pra mim, na minha piroca. Olhando pra mim, na minha piroca. Bunda vai mulher, rebolando pros bandidos, fazendo macetinho, sapo, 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 se eu pegar seu namorado, foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Dado, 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 eu gosto de dotado. Gina.
I just want to translate a little bit between.